Já lá vão 8 meses desde que o Sr. António tem no serviço de urologia do Centro Hospitalar de Vila Nova de Gaia um ponto de visita frequente. Sr. Martins, está bom? Então, deixa-me sentar. De há uns tempos para cá, a saúde na intimidade deixou de ser a mesma e o pedido de ajuda foi inevitável. Sim, há cerca de 3 anos e ultimamente, portanto, tenho havido mais... Estou a sentir mais acentuadamente, não é? Porque eu tinha já experimentado os famosos comprimidos, não é? Mas não resultou. Então, quer dizer, achei por bem, quer dizer, pedir ajuda médica. O fecheiro clínico de António Martins é igual ao de tantos outros homens. Patologias acumuladas pela idade, o sedentarismo e alguns erros alimentares resultam nas condições que originam uma disfunção erétil. Vinha carregado de fatores de risco. Quando nos aparece, pronto, era um doente diabético a fazer insulina, portanto, um diabético que já tem cerca de 30 anos, portanto, um diabético começou muito jovem, é um doente obeso, é um doente hipertenso, embora controlado, é um doente dislipidémico e era um ex-fumador, que já não fuma. Pronto. O Martins tinha tudo para ser um mau doente e até para responder mal aos inibidores. Para resolver o problema, a abordagem clínica não se foca apenas na disfunção em si. A visão do médico tem de ser abrangente. Além da prescrição dos tratamentos e dos fármacos adequados, o doente também tem que ser ele mesmo parte da solução. Portanto, eles têm que saber que têm que aderir muito bem à terapêutica, têm que acertar os seus valores, têm que estar tudo corrigido esses fatores de risco para a terapêutica depois poder ser eficaz. O Sr. Martins começou a aderir, está a perder peso. Estava a perder peso. Tem vindo, a tensão arterial está controlada. Na sua diabetes tem vindo a trazer valores da hemoglobina A1C à volta de 7, portanto também não está mal. Está a fazer exercício físico, portanto, fazer dentro do ser possível, porque às vezes isto não se pode fazer num dia, quer dizer, são hábitos que se vão mudando e vamos ter. E está a fazer inibidores com respostas já que lhe permite fazer uma vida sexual já dentro daquilo que ele pretendia. Neste momento, quer dizer, estou a lutar contra a obesidade, não é? Tenho que emagrecer, pronto, embora eu tenha, portanto, uma vida bastante sedimentada e é essa a grande luta. Portanto, controlar melhor os diabetes, não é? Que neste momento, felizmente, estão já a ficar controlados. Já perdi algum peso e agora, pronto, vamos dar a continuidade ao que o Dr. Luís Ferraz vai prescrever, não é? Hoje, o António sente-se melhor, mais autoconfiante e não tem dúvidas de que está no caminho certo. Sem constrangimentos, vergonhas nem receios de que a idade possa comprometer uma vida íntima feliz. Já se sente melhor, sem dúvida nenhuma. Então, está a valer a pena o esforço? Está, sem dúvida, está. Diga-lhe a ele para lhe marcar uma consulta daqui por 4, 6 meses. Vá controlando o peso em casa, na sua balancinha, que é para a próxima consulta. Quando chegar cá, vai ali a nossa balança e eu para ver o perímetro, ver que esteja em ordem. Está bem? Então, suas melhoras. Deus, Sr. Martins, até à próxima. Deus. Arrivano qui così chiari da farci confusione.